Então? Está quase pronto. Você é fora da lei. De Denver, é? Sim, Denver. Então está dando um passeio, não? Não, só estou com pressa de atravessar o deserto, como vocês. Esse deserto está bem povoado, não? Ele tem senso de humor. É. Não teria munição aí, hã? O que eu tinha veio e se foi. Obrigado. Tudo bem. É o mínimo que eu faço por um parceiro. É, mas ele é bem folgado, hein? Leva o feijão e tudo mais. Pra falar a verdade, quando eu vi essa pistola aí virada pra mim, pensei comigo. Gente, dessa vez a gente entrou... pra valer. Deixem cair o cinto. Peguem os cavalos e ponham um debaixo da minha cela. Seu podre, você roubaria um mendigo. Por que não? Agora sente e fique frio. Ei, o feijão. Ei, você quer matar a gente de fome, é? Uhum. Feijão bom. Qual de vocês é o cozinheiro? Tá vazio. Vai pagar por isso! Você não passa de uma hiena nojenta! Uhum. Meus cumprimentos ao cozinheiro. O feijão estava bom. So we packed up and moved on.
change your mind. How far down that road you've gone, a long way from the first day when you picked up that gun. Turn the tables around. That good life can be found. You've got to be Você é um bom cavalo, demônio. Anda logo, Denver. Tô com fome. Espera um pouco. Tá quase pronto. Mas que pena. Deveria ter ponche também. Levante as mãos. Será que... Eu disse levante. Você está procurando um buraco na testa, eu ficarei feliz em fazer. Você não é da lei, é? Por quê? Sabe, a lei... Talvez xerife. Tem algum crime nas costas, gambá? Quanto é que você vale? 500? Ah, bom, ainda não. Ainda sou novato. Mas o juiz Fitzpatrick me disse que se eu continuar assim, eu vou valer uns 1000. No momento, eu só estou nos 50. 50 mangos? O que é que você está fazendo? Roubando galinhas, é? Não. Ainda não. Pode abaixar, novato. Tenha calma, não somos da lei. Sente aí. A propósito, você viu algum deles por aqui? Bom, eles estavam bem atrás de mim, mas desistiram quando eu fugi para o deserto. E você fugiu naquilo ali? Por quê? O que ela tem de errado? Bom, ela não é exatamente uma maravilha. Não, não exatamente. Mas é um cavalo e tanto. Vamos ver isso mais tarde. O que há com ele? Está doente? Não, ele levou um coice uma vez e está assim desde então. Coice do quê? De um búfalo moribundo. Parece que ele o pegou de cheio, hein? É, mas ele nunca foi muito diferente. É verdade. Sabe, eu ouvi que se um homem for atingido de novo como da primeira vez, vai voltar ao normal. É, eu também ouvi isso. Aham, e eu sei disso por causa do meu tio. Seu tio? Ele acertou meu pai bem aqui na ideia. Então bateu outra vez para terminar. Mas meu pai, em vez de cair, volta a si e derruba o meu tio, que era irmão dele, lá mesmo onde estava. Por que vocês não experimentam? Calma, amigo, vamos te ajudar. Desculpe, companheiro, mas talvez o gambá esteja certo. Acho que ele concorda.
Branco. Uhum. Bom, não funciona sempre. É, foi o que eu ouvi dizer também. Bom, vejam se põe ele de pé. Tenha calma, Hebe, está tudo bem. Vamos sentar ele aqui. Bom, foi legal. Obrigado, hein? Sim, pelo seu cavalo. Que cavalo? Seu cavalo. Ladrão de Araque. Eu não tenho objeção. É o que eu imaginei. Ele não se importe. O que você diz? Ele disse não. Bom, eu acho melhor vocês desistirem, certo? É muito engraçadinho. Ei, chefe. Posso tomar conta dele? Agora ele é todo seu. Pode embrulhar e mandá-lo para casa. Hop! Hop! Acabe com ele. Os feijões estão prontos. É isso aí, gambá. Hop! Joga os feijões. É, quer dizer, cinturões. Agora é sentar e ficar frio. Ei! Essa é a última porção de feijão. Você não vai acabar com tudo sozinho, vai? Você não vai matar a gente a sangue frio, vai? Pra dizer a verdade, eu não sei. Eu sou novo nessas coisas. O que vocês geralmente fazem nesses casos? Olha, se eu fosse você, eu ia embora e esquecia tudo. A gente só estava brincando, certo? Mas você não é. Quer saber? Lutem entre vocês. E aquele que ficar em pé será poupado. Vamos! A luta, rapazes! Ei, cuidado! Pobre Charlie mal chegou e já tem um tratamento desse. Pobre Charlie. Tratamento da banheira? Isso mesmo, e não desculpa. Ah, isso não. Mais fio e eu pelo você como um lagarto. Pai, ande logo com essa água. Ai, já vai, já vai. Ei, mãe, vem aqui. Pra quê, diabos? Não interessa pra quê, venha logo. Temos novidades. Boa coisa não é, isso é certo. Sempre me chamando. Você é pior do que picada de vespa nos fundilhos. Estou no meio do banho do bambino e você me chama. Se ele sumir agora, não vai voltar até a próxima primavera. Bom, o que é agora? É mais um ataque? Uma coisa veio, outra. Dê uma cheirada nessa brisa. Atine-se! Atine-se! Olhe para ele!
aquele meu coiote, sim, ó. Finalmente você voltou pra casa. Nós pensamos que os corvos já tivessem limpado os seus ossos. Onde esteve esse tempo todo, filho? Ah, por aí. Por que não escreveu pra sua mãe? Porque eu não sei escrever. E você não sabe ler. Tem razão. Vamos entrar. Eu tenho uma surpresa pra você. Vem, rapaz. Ei, Bambina, diga se não é a melhor coisa que você poderia ver. Oi. Diabos, Bambino, não está feliz de ver seu irmão? Não! Desnaturado. Mas o Bambino está certo, mãe. Esse coiote sarnento perdeu uma manada inteira de cavalos. Você teria feito a mesma coisa. Arrume a mesa agora e cale a boca. E você, meu carneirinho? Vamos tomar um banhinho gostoso? Já vai indo embora? Se você fica, sim. Pai, por que não fala com ele? Ouça, se eu fosse você, eu me afogaria aí mesmo nessa banheira. Ei, você não acha que ele falou mesmo o que pensa, acha? Mãe! Muito bem, faz aos homens de boa vontade. Então sossegue seu fogo um pouco, meninos. É hora de comer. Estou certa que nunca vi dois irmãos tão briguentos como vocês dois. O único laço familiar que tem é o xerife no encalço. Bambino, vê se para de ficar emburrado. Este é meu. Olha que beleza. Ei, o que é isso? Não sei bem. Estava voando por aqui outro dia. Parece uma águia. Pode ser. Bom, então vamos lá. Vocês não vão encher o bucho sem rezar primeiro. Lá vem ela de novo com essa religião. Faz isso só para me irritar. Calma, pai. Nossa Senhora que está no céu. Era uma mãe como eu. E pelo que ouço contar, teve um filho que lhe deu um pouco de preocupações também. Então a senhora entende quando lhe peço para olhar pelos meus meninos. Conto com a senhora agora, hã? Amém. Eu disse amém, seus ordinários. Amém. Devagar. Ah, como a sua parte, droga. Olha, não me amole. Vamos beber, rapazes. Vamos. Agradecemos ao senhor por mais esta... Não, deixa-o em paz. Ele provavelmente está comendo como nós. Deveria estar nos protegendo. Ficando por essas bandas? Qual que é? Trabalhar.
Trabalhar? Não, não necessariamente. Mas poderiam se casar. Dizem que tem duas belezinhas lá no salão que não querem nada além de um marido para agarrar. Sim, senhor, e elas são das melhores. É verdade, seriam boas esposas. Ah, vocês deveriam ver a mãe no dia em que caçamos. É claro, vocês eram muito jovens para lembrar. Você batia no meu joelho e você ainda engatinhava. Derrubamos o salão. Estou até vendo ela agora. Ela estava com vestido de veludo vermelho, com um decote audacioso e sorria de felicidade. Estava mais feliz do que uma cadela depois do cio. Ei, mãezinha, quando vocês tiverem acabado, que tal uma outra garrafa? Vamos lá, rapaz. Ei, deixa a moela para a mãe. Deixa a sua. Nós temos visita. Quantos? Quatro. Algum é xerife? Nenhum. Como é que eles são? Sei lá. Estão com a cara coberta. Calma, meninos. Cuide deles, querida. Tem munição extra na minha cela, mãe. Bom, então cuidado quando se sentar lá. Veja quem está aí. Mundo pequeno, não? E um pouco cheio demais. Joguem as armas. Você também. Ótimo. Fora. Um minuto, querida. Ah, eu esqueci. Vamos, mexa-se. Mexa-se. Você também vai indo. Não, ele é meio... Escute aqui, senhor. Ei, ele é meio viruta, eu já não... Tome, beba. Obrigado, mãe. Garotos, esse velho bode aqui quer falar com vocês. Mas não o contrariem, ele parece muito fraco. Ele comeu rápido demais. Não, isso acontece sempre. Ah. Mas pelo jeito, será a última vez. Venham cá, filhos. Escute, meninos, pelo que eu posso ver, esse meu velho coração vai parar de bater muito em breve. Mas antes de partir, quero ter a certeza de que há um bom preço para as suas cabeças. Você me preocupa, meu filho. Por anos você tem arrastado a carcaça... arrastado a carcaça por aí, mas sem profissão. Diz que você é um bom trapaceiro, mas nunca te vi com baralho nas mãos. Eu aconselho a lidar a sério com cavalos. É uma profissão boa, mas difícil. Ninguém se torna um bom ladrão de cavalos da noite para o dia. Olha o bambino aqui. Está no caminho certo. Mas ainda tem muito para aprender. Vai dar um bom ladrão de cavalos algum dia. Rapazes, me prometo que de agora em diante... trabalharão sempre juntos, né? Quê? Cuide do seu irmão. Ele ainda é jovem, inexperiente. Ensine os truques para ele. Protege ele, como se ele fosse seu irmão. Tá brincando? Eu preciso me proteger dele. Ora, deixe ele descansar em paz. Tá bom, vou proteger, mas... ou ele entra na linha, ou... entrará numa boa fria.
E nada de encostar o corpo, ouviu? Tá certo. Se é o que quer. É! É isso que eu quero! Fique de olho nele. Ele ainda não passa de um bebê indefeso. Não se preocupe, tomarei conta dele. Mãe, isso pede outro uísque. Na verdade, dois uísques. Ora, traga logo a garrafa. Quer um pouco do uísque, é? Não sabe sentar direito, estúpido. Ah, eu fico cansado daquele jeito. De onde vamos? Norte. Por que norte? Porque eu quero. Bom, tem direito de saber, não? Não, não tem. Ou faz o que eu digo ou me livro de você. Onde vai se livrar de mim? Ei, acorde. Tem um servicinho. É. Dobro. Tá aqui. Regra número 1. Toda vez que você assalta uma caravana ou vagão, cobre o rosto para não ser reconhecido. Entendeu? Entendi. Preciso de mais força. O bebê está inquieto, com fome de novo. Vai ele aqui. Corra, pra carroça, rápido! Esconda-se, depressa! Fiquem onde estão, ninguém se mova. Isso mesmo. As mãos. Tem as mãos. Eu disse as mãos, imbecil. Por que está atirando? Não, estou assustando. Mãos pro alto. Eu estou avisando, senhor. Se ele levantar as mãos, vai derrubar a criança. Cala a boca. Muito bem, agora entregue o ouro e sem gracinhas. Nossa única riqueza está aqui nas minhas mãos, senhor. Nós viemos aqui procurando trabalho. Procurando trabalho. Sou muito bonzinho de não esburacá-lo só por isso. Procure lá dentro. Por favor, senhor. Quieta! Que idade tem esse cavalo? Orion, eu te acerto bem na... Rode? Eu disse Rode. Rode? Você... é um bandido? Nessas circunstâncias, acho que sim. Mas nós não temos nada. Somos apenas fazendeiros. Você é só... Sinto ouvir isso. Ei, ande logo aí dentro. Então, tchau. Fique calmo e não se preocupe, hein? Ei, você não vem? Uhum. Então, o que achou? Uma velhinha, uns trapos e um pão amanhecido. Você nunca consertará uma roda assim. Nós já estamos aqui há 3 dias. O nosso bebê está doente. Eu estou vendo. Vamos levá-lo ao médico da cidade. Médico, hein? Então você tem dinheiro afinal, seu coiote pobre. Venderemos a carroça se for preciso. Puxa, isso é demais. Cale-se. E me ajude. Pronto? Tô. 1, 2, 3. Rápido! Calma! Não esqueça que tem uma velhinha lá dentro. Ande logo! Roda pesada. Pronto. Até que não foi difícil. Não esqueça de engraxar os dentes muito bem da próxima vez. Ei, deles algum dinheiro? Uns 20 mais. É? Vamos. Posso? Tudo bem. Muito obrigada, filho. Se todos fossem bons e generosos... É, eu sei. Você ia querer ser roubado de manhã à noite. Ah, escute, bambino. Cala a boca e não me chame de bambino. O que você quer que eu te chame? Nada. Tá bom. Obrigado. Tchau. Vamos, mexa o corpo. Suponho que foi tudo pela velhinha, é? Tá! Já foram.
Sim, por ali. É a dupla de ladrões mais esquisita que já vi. É mesmo. Quanto mais longe, melhor, né? Ainda melhor se olhar para lá. Mas um pouco pior se olhar aqui. Para começar, tente não olhar para ele. Tente disfarçar. Sim, tá certo. Fique de olho nesses dois. Estão tramando alguma coisa. Tem vida das coisas, rapazes. Sim, hoje o Oeste realmente começa. E se estão procurando trabalho, escolheram o melhor lugar do mundo. Tome conta dos cavalos. E cuide bem dele. Vou arranjar um armeiro. Enquanto isso, dê uma olhada por aí. Essa cidade promete. Ah, e se sua mão começar a coçar, coce-a. Deus os abençoe, irmãos. Obrigado pela missa. Vejo você no salão. Eu não pedi um drink. Oh. Ei, cara. O que você quer? Eu quero um drink. Gosta de brincar, hã? Não, agora não. Agora eu tô cansado. Cidade pacata, pelo que parece, hã? Diga isso de novo e quebrará o encanto. Por quê? Porque o Ricardo Hendrix está na cidade. E não precisa muito para provocar a ele e seus capangas. Wildcard? Quem é ele? É um jogador. Profissional. Mais trapaceiro do que sortudo. Mas nem brinque, porque ele é muito irritável. Você pode vê-lo jogar no salão, mas cuidado para não olhá-lo no olho. Pode deixá-lo nervoso. Ei, senhor, não quero a sua arma. Onde vai? Sabe quem é ele? Wildcard Hendrix, um profissional. E daí, você tem medo dele? Tem uma grana aí? Você é que sabe, irmão. Gostaria de poder dizer que o Wildcard Hendrix jogou comigo. Podemos jogar em cinco? Muito excitante isso, não?
Não corte. Eu passo. Abro com 30. Seus 30, mas... Eu tô fora. Acho que tá pra mim. Vamos ver isso, então. Muito bem. Que tal cortar agora, hein? É. Abro com 10. Vamos com 50. Sim, se você quer ficar. Duas. Para mim também. Sirva-se. Se não se importa, vai ser 200. Acho que trapaceou. Você acha? Sim, acho. Hum.
Bebida por minha conta, rapaz. Quando o chumbo te acertar, vai doer menos com um pouco de uísque na garganta. Oh, claro. Dê um duplo ao cavalheiro, assim ele não sentirá nada. Continue. Você quer ver de novo? É difícil de pegar da primeira vez. Entendeu? Então você pensa que acaba aqui, hã? Eu acho que sim. Eu ainda vou voltar. Bom, mano. É um bom começo. Ei, quanto nós ganhamos? Quer dizer, quanto eu ganhei. E parece que você perdeu. Tá bom, você pode ficar com a minha praia. Contra o Parker? É. É o que a cidade precisa. Já viu alguma coisa assim? É mesmo. 1 milhão. Arrivederci. Certo, tchau. Obrigado, tio. Apareceu aquela hora, porque, bom, queríamos agradecê-lo por nos roubar. Ah, quer dizer, nos ajudar. Sim, eu... Não foi exatamente roubo que fazia parte do meu dever. Ah, eu podia jurar que não era o mesmo ladrão. Ah, bom, para falar a verdade, nós... Acho que posso te contar. Estávamos numa missão especial, sabe como é? Oh, vocês são agentes federais? Oh, sim e não. Não é exatamente federal, mas... E vão ficar na cidade? Se seu pai procura emprego, este é o lugar onde o West realmente começa. Mas não tem lugar para nós, fazendeiros. Acho que vamos mesmo é para São José. Ah, São José. É, São José. É um ótimo lugar, São José, onde o West é, realmente é bacana. Então, se houver mais algum problema, não hesitem em trazer. Muito obrigada, doutor. Obrigado, doutor. De nada. Bom, até logo, senhorita, e boa sorte. Não, espere. Eu queria que meus pais soubessem que vocês não são bandidos de verdade. Mãe, pai, a
aqui está o rapaz. Oh, claro, ele é o cavalheiro que nos ajudou a consertar a roda. Eu reconheci logo. É certo, querido? Certo. Lhe devemos muito, senhora. Não, não, eu não creio que ele possa nos dizer o nome. Sabe, ele é agente federal e está a serviço agora. É, tem algo de muito ruim acontecendo e o governo quer que investiguemos. É por isso que estamos aqui. Não digam ao capitão que lhes contei sobre nós. Ah, não. Muito severo. Não vamos falar. Howdy. Eles quebraram promessa. Não se preocupe conosco, capitão. Sabemos como guardar segredo. Bom para vocês. Como está o pequenino? Ah, o doutor disse que não precisamos nos preocupar. É só uma pequena... indisfunção. Uma o quê? Ah, é assim que se chama por aqui. A criança está sofrendo mesmo. Uns uísques curam na hora. Muito obrigada, capitão. Se todos nessa terra fossem generosos como o senhor... A criança seria bêbada. Os agentes federais mais estranhos que já vi. Dizem que é a melhor comida de São Francisco até aqui. Sinto muito, cavalheiros, mas precisam ser membros. E que pensa que somos? Só pode ser da lei, não é mesmo? Por aqui, por favor. Já estou ficando nervoso. Aí estão eles. Cavalheiros queiram começar. Certo, com... certo. Nós queremos começar. Bom, então eu posso sugerir... Não, não pode. Só traga algo para comer. E dose dupla. Vinho para os cavalheiros. Eu não gosto disso. Eu já esperava que o governo cedo ou tarde... Eu lhe disse para não se preocupar. Curiosidade é um vício que pode ser mortal. Você não está pensando... Não, olhe, não me tome literalmente. Eu não mato agentes federais, eu os compro. E nunca encontrei um em toda a minha vida que não estivesse à venda. Se fizer isso de novo, vai ter... Chasse à la Magdalene, avec petit oignon, pomme sauté e um pé de petit pois. Champignon sauté. Espero que os senhores gostem, cavalheiro. Muito engraçada. E voilà. E voilà. Oh.
Cara, sim, realmente. Parece que vai ser ainda mais fácil do que pensei, cavaleiros. Um vinho muito especial, Chateau Neve de Pape, senhor. Tome. Faça isso, você não entende? Você está flertando com eles, pare! Vacas ruminantes, ultrajante! Será que os cavalheiros não desejariam complementar a comida? Quer bebida? Uhum. É. Complemente. Jorge. Control, coração ou gamanier? Que tal isso? Se você quer. Sim, sim, eu quero. Tudo em ordem, Jorge. Terei uma pequena conversa com eles pela manhã. A abordagem direta ainda é a melhor. Ah, aí estão eles. Ei. Por que demorou tanto? Aqui estamos. Bem, cavaleiros. Howdy, senhor. Parker. James Parker.
Lógico. E esse é o Sr. López, meu sócio. Muito prazer. Senhor, eu quero que conheça isso o capitão. Isso que é cavalo. Um belo animal. Eu imagino que seja um perito. Hã? Bem, cavaleiros, imagino que, sendo tão perspicazes como são, que já tenham se dado conta da razão para este pequeno encontro. E, sendo assim, eu irei direto ao assunto. Sim. Peço-lhes um favor muito simples, capitão. Tudo o que terá de fazer é fechar os olhos. Uhum. Posso, capitão? Uhum. E enquanto fechamos os olhos, o senhor... Exatamente. Senhor Parker, o único problema é que, mesmo que o capitão feche os olhos, ele continuará sabendo de tudo a si mesmo, não é? Uhum. Bem, eu creio que uns $2,000 apagaria a memória dele, né? E 2 vezes 2 são 4. O senhor não vai se esquecer de mim, vai? Muito bem, então, 4.000. Eu estava certo que nós chegaríamos a um acordo. O governo dos Estados Unidos nunca foi generoso com os seus agentes. O assunto morre aqui, é claro. É claro. Bem, foi um grande prazer, cavaleiros. Espero tornar a vê-los em breve. Murdock, você precisa sempre fazer esse alarde infernal. Murdock disse que preferiria fechar os seus olhos um pouco diferente. Pessoalmente, entretanto, eu não aprovo sempre tais métodos. Sim, ele pode estar certo, Sr. Parker. Mas é melhor medir as consequências. Muito bem, esteja. Certo, tenente. Vão voltar a Tascosa? Não, pensamos em ir. Então eu acho que logo descobrirão que não há nada lá que possa remotamente interessar ao governo. É, especialmente porque é difícil de se ver com os olhos fechados, certo, capitão? Vamos andando, tenente. Vá rápido e avise os homens lá de São José. Por favor, senhor xerife, venha até a missão conosco. Saia da frente, você é pior do que Sarna. Senhor xerife, eu preciso nos ajudar. Somos americanos como o senhor. Não me faça rir. Pode ser engraçado para o senhor, mas não para nós. Saia, vamos, e veja se me deixa em paz. Mas se o senhor pedisse, quem sabe os monges pararam. Ora, eu disse. É, vamos, Pablito. Não conseguimos nada. Eu não gosto desse xerife. Dobra a dose. Ó, senhores, bem-vindos a São José. Eu levo os cavalos para o estábulo. Nós cuidamos bem deles. Ficarão muito satisfeitos. É, se esse olho aí é sinal de satisfação de algum freguês, é melhor deixar eles aqui, não? Ah, não, isso foi o coice de um cavalo. Muito bem, cuide bem deles. Muito obrigado, senhor, muito obrigado. As armas. Que armas? Suas armas, sem violência por aqui. Você cria as leis agora? Não, mas é uma boa ideia assim mesmo. Ninguém entra aqui armado. É a lei desta cidade. E não se esqueça disso. Se não quiser ser chutado para fora, antes que tenha tempo de abrir a boca. Você está sempre com esse humor, é? Não. Às vezes ele está bem pior. Tome. Está bem. Os dois federais, aqueles que nos avisaram. Formigueiro, hein? Você conhece alguém? O
cara que está falando é o Rip Smith, um desonesto. Algum bom? Aquele do centro é Lenny Smith, bom em assaltos. E aquele outro? Aquele é Stinger Smith, pistoleiro, assassino frio. Um cara muito quente. Mas sossegue. Agora, mas um desses três cavaleiros que estão sentados ali estão apontando para você e rindo. Cara, ele parece que está se divertindo. É a terceira vez que ele olha e pisca. Vocês dois estão fazendo aqui, hein? Eu estou a fim de rir um pouco também. É claro. E aí, ele pôs a mão em você. Se fizer isso de novo... Vamos acabar com o seu grupinho. Vocês se importariam de me dizer como, hein? Bandinho duro de roer, né? É. Ele vem com a gente? Obrigado pela carona. Aposto que todos têm a cabeça prêmio. Howdy. Vocês estão loucos ou o quê? Acho que disse para não aparecerem na cidade. Howdy, xerife. Em que posso ajudá-los? Pode começar nos dando $800 por essa mercadoria. É claro que dou. Onde vocês estão? Na cidade. Não. Sim. Tranquilo, xerife. É? Ah, claro, claro. Vamos. Chega de moleza. Entre aí. Você também, ande. Pra dentro, vá. Escute, xerife. Apenas entre e cale a boca. Vamos. Parece que não sabem com quem estão lidando. É.
Assine aqui. Aí tem $500. É bem justo. Bom, tchau, xerife. A gente se vê. Certo. Então, eu quase esqueci. Lembranças do Sr. Parker. Ah, obrigado. Ei, esperem. Vocês não são os dois? Sim, somos nós. O que eu faço com ele? Trabalham para Parker também, não é? É o que todos fazem em São José. Então, qual é o problema? Eu acho que não tem nenhuma razão para mantê-los trancados. Tem? Deixa-os meditar por alguns dias. Ah. Então seja amarrado por eles e receba um tiro de raspão. E só para tornar tudo mais autêntico, põe um preço de $500 pela cabeça deles. Vivos ou mortos? Ei, você sabe que Parker não quer ninguém rondando ou indo para a missão. Ah, claro que sabemos. Ah. Se importaria de me dizer o que fazemos aqui como dois ladrões de cavalos? Para começar, somos ladrões de cavalos. Ao menos tento te ensinar a ser um. Então o que estamos esperando? Que os cavalos galopem até nós? Dane-se os cavalos. Estamos até a missão, isso sei. Eu não sei porquê, mas algo me diz que lá... Deve ter pelo menos uns 30, mais ou menos. Quer apostar como estou certo? Andy, sua mula teimosa! Andy! Vamos! Duas mulas cansadas. Duas o quê? Vamos! Andy, eu já disse. Vamos, suas estúpidas, Andy! Parece que a carroça pifou de novo. É, só para variar. Ah. Vamos dar uma mão? Vamos, Andy! Não. Vamos! Andy! Deus. Vamos ficar aqui se não acontecer um milagre. Ah, querido. Aconteceu, pai. Aconteceu o quê? Ei, Andy! Pensei que precisasse de ajuda. Estava certo. É... Elas simplesmente empacaram e não andam de jeito nenhum. É. Dá pra ver. Deixe comigo, senhorita. Segure firme no meu braço. É, elas vão sair como um relâmpago. Está ficando tarde, tenente. Está pronto? Segure firme. Aqui vai. Teimosas como uma mula. Anda, se não te arrebento o lombo. Agora podemos ir. Eu não sei o que disse a elas, mas realmente funcionou. Obrigado, capitão. Foi nada. Vamos continuar agora mesmo? Creio que não. Acamparemos aqui esta noite. Ei, por que não fica conosco? Fique. Minha filha é uma excelente cozinheira. Ei, também é boa cozinheira, hein? Oh. Onde é que você quer lavar? Um pouco mais para lá. Aqui tá bom? Sabe, você é muito boa cozinheira. Nunca comi feijões assim tão... tão gostosos. Obrigada. As estrelas estão brilhando como diamantes hoje, não? Especialmente as grandes. As menores, um pouco menos. Quem é
mesmo? Nunca pensei sobre isso. Vocês, agentes federais, notam tudo. E você sabe que os rios sempre correm na mesma direção? Não. Sabe que... quer dizer, eu, você... Bom... Bom? Bom... Para onde vão? Norte. Onde? Vamos para o norte. Ah, é bonito lá. Eu vou te visitar se você quiser. Oh, não, tenente, eu... Ei, tenente! Ai, meu Deus! Eu não sabia que agentes federais trabalhavam à noite também. É, como ladrões de cavalos. Ei, aí estão eles. Tenente, parece que esqueceu que está em serviço. Certo, capitão. Mas não é crime abrir exceções às vezes, não é? Não. Isto é uma ordem? Sim, é uma ordem. Oh, madame, senhorita, foi um prazer. E tchau para você também, amiguinho. Ele parece bem melhor. Ele está doente mesmo. Tome isso. Olhe isso. Compre um barril de uísque, isso vai curá-lo. Tchau. Tchau. Ah, se todos fossem generosos como você. Vocês seriam milionários. Vamos, tenente. Sim, senhor. Ei, tem um partindo para Chihuahua amanhã, que tal? Não é bom negócio. Vai estar cheio de peões famintos. Melhor esperar uns dias até a diligência de San Antonio Houston. Quando pretende assaltá-la, pelo rio? Não, os dias do pai já se foram. O melhor lugar para se roubar uma diligência é na estação do Correio, onde os passageiros descansam e os cocheiros não estão alertas. Olhe, olhe. O que está olhando? Veio ver os monges, senhor. Que monges? Os monges da missão, senhor. Olha o que eles fazem. Vou confessar os meus pecados e, por absolvição, ele me dá um soco no olho machucado. Bom, você devia ter uns pecadinhos bem cabeludos, né? Não, senhor. Antigamente os monges eram santos, mas agora são demônios. Eles bebem, jogam, fazem amor. E quando confessamos... Acertam vocês. Acertam a gente em cheio. Muito bem. Não, muito mal. Não, eu digo, muito bem, vamos falar com esses monges. Verdade, senhor. Oh, verdade, verdade. Ah, muito obrigado, senhor, muito obrigado. Almirante, eles vão ajudar, vão ver os monges. É, esse negócio de monges batendo em peões te aborrece, não é? Não. Mas se acha que... Não pensei nisso mesmo. É só que Parker nos dá 4.000 para fechar os olhos. E o xerife nos quer longe do bando de monges bêbados. Assim tem algo aqui. E vale mais de 4.000 dólares, não acha? E daí? Não tenha medo. Sim, sim, padre. Que o senhor esteja convosco. Por quê? Bem-vindos.
Veja, se um irmão penitente ou viajante cansado bate à nossa porta, nós o saltamos dizendo que o senhor esteja contigo. E ele deve responder. E com seu espírito. Ah, agora entendi. E com seu espírito. Você não tem espírito? Ah, e com meu espírito. Bem-vindos, irmãos. Veja se consegue fazê-los falar, Bambino. Não se preocupe com isso. E não me chame de Bambino. Gendinha estranha. Quem é o chefe aqui? Vamos dizer que eu sou o pastor dessas ovelhas. O que podemos fazer por vocês? Vamos dizer... Este peregrino aqui quer se confessar. E este viajante quer descansar a carcaça. O viajante terá repouso. E o peregrino ficará livre dos pecados. Vem, irmão. Venha comigo. Venha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nossa Senhora, vamos sair daqui. Vamos. Confessionário. Eles podiam ter feito essa jossa um pouco maior. Este é o meu lugar, irmão. Você tem que se ajoelhar do lado de fora. Precisa ajoelhar? Pode sentar, se não quiser ajoelhar. Tá. Primeira vez? É, e também a última, pelo jeito. Pode dizer, filho. O quê? Bem, você não está aqui para se confessar? É, entre outras coisas. Que outras coisas? Para ver se sou absolvido também. Primeiro você confessa, então eu te absolvo. É. Ei, estou avisando, hein? Sem fofocas. Não, não. Além de mim, filho, apenas ele vai saber. Não. Ou fica só entre nós ou nada feito. Muito bem. Comece, filho. Começar o quê? A confessar? Ah. Bom, minha mãe disse que eu nasci na cadeia. Continue, meu filho. E então, aos 12, um amigo meu me incluiu na sua gangue de ladrões. Um dos garotos foi morto. É, mas nós fizemos muitos trabalhos bons. Isso basta, eu lhe peço. E então? Você precisa de penitência. Tem que se arrepender muito.
Eu me arrependo. Agora me absolva, se você puder. Eu não compreendo. Não mesmo, é. Vamos, me absolva. É claro. Você será absolvido. Em nome de Patris, ego um espírito tu, espírito tu, invoco, invocate, espírito tu. Ego te absolvo, a pecatis tu em nome de... Ego, o que está fazendo? Não. Disse. Pai, não, socorro! Pessoas. Não, socorro! É um demônio! Socorro! Quando eu acabar com você, você não vai precisar de socorro! Ei! Calma, deixa eu em paz. O que aconteceu? Estava muito estranho. Ele começou a falar sozinho. Para mim, tem alguma coisa errada aqui. Mas eu só queria te abençoar, irmão. Dessa maneira? Tem alguma coisa errada com essa missão. É melhor confessar agora. Por que batem nos piolhos? Não somos nós que batemos. É Lúcifer. É Lúcifer em pessoa. Você conhece? Não, nunca ouvi falar dele. Deve ser profissional lá do leste. Bom, se esse cara, ou seja quem for, aparecer, diga-lhe para ir para o inferno. Que o senhor esteja convosco. Agora sabemos o caminho. Ah, graças a Deus. Livrai-nos, ó Senhor, das mãos do demônio. Em nome de Patris et Filii et Spiritus. Obrigado. Oi! Ei, olhe. Ora, ora, mas que surpresa. A gente dizia o mesmo, não é? É. Pensei que iam para o norte. Íamos, mas primeiro temos uma carta que precisamos entregar para o senhor... Stingray Smith. O velho Stingray é amigo nosso, está fora da cidade agora. Ah. Podemos dar a ele. Logo que ele voltar. De quem dizemos que é? Eu acho que ele disse Murdoch. É, irmão Murdoch. Um monge que encontramos há alguns dias. Ele também disse para dizer ao Sr. Stingray para não esquecer de armar os espantalhos. É isso mesmo. Ótimo. Diremos a ele. A propósito, como é que vai a família? Ah, estão ótimos lá na missão. Na missão? É, aqueles monges solitários estavam adorando alimentar o pequeno Ibiniza. Melhor voltar. Aquele grude que eles comem vai corroer o estômago dele. Bem, então, adeus e obrigado de novo. Adeus. Agora vamos pensar na diligência. Que tal irmos até a missão dizer olá a essas pessoas, hein? Não. Vai sentar na sua cela e sondar a estação do correio perto de Apache Springs. Porque é lá que você tem que ir para assaltar a diligência. Agora? É, agora. Mas é 30 milhas daqui. Vai escurecer logo. Vá andando. Filho de uma cascavel. Vem aqui com mamãe, filho. É, está quase dormindo. Pai, eu não estou cansada. Posso ficar mais um pouco? Certo, mas não fica até está muito tarde. Está uma noite tão bonita. Quero andar um pouco. Ah, mas não exagere. Não, pai. Fique dentro da missão, ouviu? Estou a serviço. Em cima do muro? Bom, mais ou menos. O capitão me ordenou para ficar de olho neste muro. E então... Espere aí, tá? Thank you.
serviço no muro? Se pretende beber a noite toda, então leve a garrafa para o quarto. Fechamos à meia-noite. Ei, o que é que você... Para que é isso? Onde é que está o xerife? Desapareceu. Quê? Sumiu, ora. Já faz uma semana. Por acaso sabe onde encontrar Stinger Smith? Na cadeia. É? Cadeia? É, na cana. E quem o pôs lá? Bom, o xerife, eu acho. Bom, não é à toa que ele desapareceu. Vamos. Que horas são? Exatamente 10 horas. Vamos. Ainda devem estar na cidade. O que é que você vai fazer? Cuidar dos dois federais. Não há tempo para isso agora. E além disso, eu não perderia tempo com eles. O que quer dizer? Quer dizer que eles não são mais agentes federais do que nós. São uma dupla de trapaceiros profissionais. São o quê? É isso aí. Agora monte e me siga. Parker, tem mais um carregamento para Gonzales. Não. Você me ama? Você que disse. Vocês ficam por aqui? Esperamos que sim. Tem boa terra, mas... O monge queria nos dar uma velha fazenda deles, mas o bispo não permitiu. Ah, o bispo, é? Aham, o bispo. Talvez porque somos protestantes. Vocês também não precisavam dizer. Volte para o vagão, ande. Vá. Ah, não. Eles estão de volta. Corram, irmão. Saiam. Andem. O que estou esperando? Quem é, padre? É Gonzales. O diabo o tomou. Rápido, abram o portão antes que o derrubem. Logo, não tenham medo. Abram, seus canalhas. Vamos, saiam do caminho. Os senhores. Gonzales e seus homens. Oh, caramba, está quase cheio. Vamos, rapazes, vamos ao trabalho. Vamos, vamos. Puxa vida, pesa uma tonelada. Ei, você, pode rezar depois, agora eu trabalho. Muito bem, vamos, irmãos, rezem depois. Calma, calma, calma. Isso. Vamos, vamos, andem. Vamos, servos de Deus. Vamos, andem. Muito bem, muito bem. Ei, padre, põe aquilo na carroça. Gonzales, sieh mal, was ich gefunden habe. Ah, das ist ja ein altes Modell. Giacinto, al dinero. Giacinto. Sim, senhor. Traga o dinheiro. Segue, capitão. Ei, padre. São 50 mil dólares, irmão. Cuidado. O senhor Parker... Vai lhe dar sua bênção. Hã? Está pronto, Jacinto? Sim, senhor. Então vá, Jacinto. Não, Jacinto. Espere, Jacinto. Oh, meu Deus, é o diabo. Proteja-me, padre. Deus o protegerá. Hã? Todo monge que não é monge, mãos para cima. Todo monge que for monge, bata no monge que não é monge.
Vocês monges que restaram, mãos para cima. O que aconteceu, Jesse? Jesse? Fique aí, não se mova. É a última vez que vocês espertamente atravessam a fronteira, certo? Sim, está certo. Não esqueça disso. Ah, seu padre Judas. Você quase o matou. Não, eu só os peguei a tempo de saber o que fazem por aqui. Mas talvez você queira me explicar. Ei, tenente. O que houve? Você é tenente? Sim, tenente. Tenente federal. Oh, Deus, nos proteja da ira de Parker. Até os bandidos mexicanos virão atrás de nós agora. O que quer dizer? Parker vende armas e munições para os bandos de renegados do outro lado da fronteira. E usa a nossa missão como centro de negociações. E como banco também. Exatamente. Temo ter que ficar com isso como evidência, é claro. Eu lhe peço, se Murdoch não achar o dinheiro, não sei o que pode fazer. Ha, eu garanto, não fará nada. Não comigo e o capitão por aqui. Mas vocês estarão mexendo com um bando de assassinos frios. E você acha que um bando é suficiente para assustar dois agentes federais? Você viu Stinger, Smith e os rapazes? Oh, na verdade, estão em cana. Estão em cana? É. O xerife veio, trancou eles na cadeia e partiu de novo. Ah, vamos lá. Boa noite, senhor. Que horas são? É 10 e um pouco. Pega a chave. Certo. Ele te enganou de novo, é, hein? Mas vamos indo. Vou pegar aquele vagabundo. Vamos. Esta é a última coisa que faz. As armas, amigos. Mas é sorte demais. Talvez você esteja por cima agora. Mas quando a gente sair daqui... Onde diabos você esteve? Sim, senhores. Depois das 10, cada um se encerra. Então, boa noite e até logo. Ordinários, chacais do deserto. Levou todo esse tempo para ir até a parte Spring, dar uma olhada e voltar para cá? É, como assim? 40 milhas em 2 horas não é tão mal. Como estão as coisas? Mas, muito mais. Muito mais? Para a diligência, não para nós. Muito bem, de novo. Ah, não de novo. É, de novo, não quero deslizes. Quando a diligência chegar... Chegar onde? Na estação de Apache Spring. Certo, continue. Eu vou à estação e assalto vocês. Você põe a mão na arma e eu atiro para errar, mas você ergue as mãos assim mesmo.
Então eu me mando com vocês atrás de mim e dividimos a grana. Última chamada, todos a bordo, Santo Antônio, Houston, todos a bordo. Bom, aqui vamos nós. É a sua primeira diligência, não? Fique calmo que vai ser moleza. Se preocupe, Agnes, querida. Eu não estou aqui com você. Eu sei, mas é que... Eu não me preocuparia, madame. Ninguém, seu juízo perfeito, atacaria uma diligência logo na saída da cidade, quando os cavalos estão descansados e os cocheiros alertas. Não. Pode crer em mim, madame. Ninguém seria tão estúpido. Será que ele... Acho que sim. Pare! Ah, vamos, pariol, vamos pra cima! Vocês aí, saiam todos, de mãos pro alto, vamos! Oh, meu Deus, parece que eu estava adivinhando. Mantenha calma, mantenha calma. Dinheiro. Ande, gordão, mexa o corpo. Você vir pra cá. E você, mãos pra cima. Tá nada mal, hein? Mais um pouquinho e pegar o seu couro. Não acha que sou bonzinho? E agora só te sinto. E agora me dê todo o dinheiro. Um esperfinho, hein? Eu tenho mais grana, amigo. Passe antes que seja tarde. Oh, não, amigo. Obrigado a si mesmo. Fique com a micharia. Bom, preciso ir agora. Obrigado, hein? A gente se vê. Ah! Mas que sujeito bem, mais Agnes, estranho. Nós ainda estamos inteiros, hein? Mente, corpo, carteira, né? Então, como era mesmo, ninguém, seu juízo perfeito, nos atacaria logo na saída da cidade, hein? Alan! E essa agora? Acorde, Henry! Acorde! Ah, oh, eu sinto tanto, padre. Não é nada. Acontece com todo mundo, até com anjos. Embora nem sempre. Alguém está chegando! Ele está a cavalo? Não, a pé, irmão. Pode ser alguém querendo se confessar. Pode ser. Tenho minhas dúvidas. E o senhor... Meta uma bala entre seus olhos. Agora escute você. Não vou matar você aqui mesmo, porque a mãe diz que talvez seja meu irmão. Ou você me dá a minha parte ou vai para casa num caixão. Você pensou que eu queria te roubar, não é? Como chegou a brilhante dedução? Quer dizer, tudo que eu queria fazer era te mostrar que aprendi as mancadas andando com você. Como é que é? Quer dizer, você... Você pode ser esperto, mas eu também não durmo no ponto. E o único meio de te mostrar era chegando à missão antes de você, quando minha mão no saco de dinheiro. Saco? Onde está o saco? Logo aí na missão. Parker estava forçando os pobres monges a um pequeno contrabando de armas.
E só a noite passada, um invasor mexicano comprou cerca de 50 mil dólares. Hã? Hã? Que me diz? Vamos ver os 50 mil. Que o senhor esteja conosco. Tá bom. Tudo em ordem? Agradeço ter vindo. Agora... É meu dever. Onde está o Sam? O quê? O dinheiro. Ah, irmão Clementino. Ai, que alívio. Vá buscar a raiz de todo o mal. Chegamos ao fundo de tudo. Você acha mesmo? Rapidinho, Cle. Rapidinho. Sabe, eles são fazendeiros. É, sim, é verdade. Mas são boa gente. Aqui está, padre, a raiz de tudo. Vamos, vamos, sim. Não é terrível, capitão? É nojento. Tenente, você organiza as coisas enquanto me encarrego do transporte até o QG. Talvez seja melhor que eu vá, senhor. Não. Prefiro que cuidemos disso juntos. Não, tenente? Sim, depois. Muito bem, depois. Enquanto isso, peguem suas armas e vamos ficar a postos. Que armas, capitão? Sim, não é possível. Eles não usam armas. Padre! Padre! Estou chegando! Mantenham a calma, irmãos. Fiquem calmos. Sua carroça. Ouviram o que eu disse? E mantenham os portões fechados e tentem ganhar tempo. Ele vai nos arrasar? Resguarde-os. Certo. Venham, irmãos, e parem de gemer. Ore! Onde vai esse imbecil? Isso será o suficiente. Fique de olho nele, Denver. Sim, senhor. Abram! Abram, eu disse! Esta é a casa do senhor, irmãos. Venham em paz e poderão entrar. Abra logo esse portão. Um sinal de paz e entrarão. Não para com essa ladainha. Certo, vamos com calma. Pensa que é invulnerável sob essa batina? Parece que vocês não se limitaram à sua função normal, mas também cumprimentaram meus clientes com chumbo, não? Ô, Doc. Sim, senhor. Pegue o dinheiro e transforme esse celeiro em cacos. Explodir o celeiro não pode... Cale-se, seu idiota. O que foi, Murdock? Não tem um só níquel por aqui, senhor Parker. O quê? O dinheiro. Ah, você está pedindo. Murdock, ele é todo seu. Muito bem, vamos andando. Eu disse fora do caminho. Agora se mexa para lá com os outros. Eles conseguiram. Vocês de novo? Sim, nós. A lei. Trinity! Jogue no chão, senão ela morre. Por favor. Meu Deus! Obedeçam, senão ele mata ela. Parece que o show acabou, hein? Esperem.
Oh, Wendy, querida. Calma agora, calma, querido. Bom trabalho, Murdock. É, agora vamos cuidar dele. Um momento. Primeiro um pequeno detalhe que vale 50 mil, hein? Bom trabalho, rapazes. Pra onde vai, seu idiota? Vem cá. Rapazes. Ajudem aqui. Isso tem alguma utilidade? Não sei. Pergunte a eles. Isso serve para alguma coisa? Pare com isso! Pare logo com isso! Derrubem! Eu disse, pare com isso! Veja, está descarregado. Peguem ele. Esse saco é meu. Saiu do caminho. É meu. Ele pegou! Atrás dele! Ficar aqui, irmão. Fica aqui. Isso.
sentido quando a razão prevalece. Seu cretino, intrometido! Ajuda! Depressa! Tire isso! Não fique aí, Jesse! Oh, papai! Rápido, irmão! Basta! Essa violência. Um, dois, três, quatro. Muito bem. Tommy disse. Foi uma barbada. É, mas me dê isto aqui. Isto é meu, tenente. Fiquem todos onde estão. Os monges de lado e os outros de pé. Vamos, rápido. Tommy. Muito bem, irmão Felipe. Diz, nunca pensei que chegariam aqui. Foi magnífico. Você mandou o irmão Felipe diz buscar os soldados? Não, capitão. Fui eu quem o mandou. Não por falta de fé, mas porque não esperava que chegassem aqui em tempo. Eu fiz mal? Não, de jeito nenhum. Padre?
Nossos anjos da guarda, senhor. Sem eles, tudo estaria perdido. É um prazer, senhor. Senhor... Ah, capitão, não é hora de voltarmos ao quartel? O senhor tem razão, tenente. Sabe, à primeira vista, confundiu o senhor com o ladrão de cavalos que estamos procurando. Não é a primeira vez que isso acontece, não é, capitão? Curioso. Bem, senhor, aqui estão 50 mil dólares do dinheiro sangrento de Parker. Leve ao juiz. Você tem uma semelhança impressionante. E, senhor... Na verdade, é impossível haver alguém tão parecido. E essa é a recompensa pelo capitão ter capturado 5 dos rapazes de Parker? Bem, eu acho que agora estão de acordo com a lei. Contudo, a semelhança é notável. Nosso salário está bem pago. Bem, o governo pode ficar muito orgulhoso de vocês dois. Adeus. Tchau. É, a gente se vê. Padre... Espero que esteja satisfeito agora. Todo o trabalho e aquele dinheiro para as cucuias, só porque o soldado te reconheceu. Mas... O fato é que você não é de confiança, e esta é a verdade. Ei! Hã? Não. So I guess you get student points or something, I don't know. But I'm gonna show y'all what this can do. And then y'all, I'm actually gonna have class. And let me see what time it is. It's 12:31. I have class that starts at 1:45. So in about an hour, I'll be getting ready for class. That's why I'm gonna start my load now. So that can be... And I'm gonna be out room for just not in the room because my room is like get my life situated. My life, but I'm gonna be out room tour, but I don't know. Cause I'm not gonna I'm gonna be
Só o Ramos fez uma coisa.